Eu fiz somente o que qualquer cidadão brasileiro deveria fazer. Levei ao conhecimento daquele que eu acreditei e ainda acredito, porque ainda não está esclarecido quais foram as ações tomadas, deveria tomar todas as ações possíveis para coibir qualquer irregularidade. Não sou policial, não sou promotor de justiça, não sou investigador. Eu levei para a pessoa certa, na minha opinião, que deveria dar o devido provimento ao assunto, que é o presidente da República. Presidente esse que não nega, é impossível negar que nós estivemos com ele. Nos recebeu num sábado, por conta de que eu aleguei que a urgência era urgente, urgentíssima, devido à gravidade das informações trazidas pelo meu irmão para minha pessoa. O presidente entendeu a gravidade, olhando os meus olhos, ele falou, isso é grave. Não me recordo do nome do parlamentar, mas ele até citou um nome para mim, dizendo assim, isso é coisa de fulano, não me recordo. E falou, vou acionar o DG da Polícia Federal, que de fato, Luiz, isso é muito grave, isso está ocorrendo. Só um minutinho. O presidente diz que era coisa de um parlamentar, isso? Essa falcatrua? Não é, a gente não sabe se é uma falcatrua, senhor presidente. Não, desculpa, sim, mas eu não falei isso. O senhor disse que era falei coisa... Falei que as pressões que o meu irmão estava levando para assinar uma invoice, que o governo fala com muita tranquilidade, quando fala o governo, em especial o seu Onyx, de que o tal documento foi... Logo depois corrigido, esse logo depois foi depois da visita ao presidente da República, e porque meu irmão não assinou o documento que eles exigiam. Pressionado, conforme irei apresentar aqui, por prints, documentos e fatos, de que eu intervi pela forma e os modos operantes, e porque eu entendo de importação e exportação, que talvez, se não entendesse, acharia aquilo normal. Eu sei o que é uma invoice, uma nota fiscal internacional. Eu sei o que são os documentos de importação. E eu falei para ele, não assina, não faça, segura, estou aguardando o presidente. Ele vai me responder. E me respondeu, me atendeu, entendeu, disse que ia dar o provimento. Como pode sermos os errados, sermos atacados pelo próprio Palácio do Planalto, os senadores, colegas, que são defensores do combate a um indício de corrupção, e não podemos afirmar, tem que ser investigado. Estão do lado do errado ou do lado do denunciante, que em nenhum momento espalhou tal conversa do presidente, não gravou o presidente, não acharcou o presidente, não denunciou o presidente? Vazaram o áudio do Ministério Público Federal e deu a entender que meu irmão, consciente e sabedor de algo errado dentro do seu ministério, não teria agido. Ele agiu e levou o presidente da República, que foi cobrado... Isso foi no sábado, foi cobrado no sábado à noite, porque ele estava recebendo mensagem à noite daquele dia para ainda dar provimento no documento, errado. Cobramos o presidente na segunda, cobramos o presidente na terça, e na terça me responderam, verdade. Mas o presidente tem muitas outras tarefas, mas irá dar provimento agora. E coincidência ou não, após a nossa cobrança, realmente chega um e-mail da empresa com a última correção. Se não fôssemos nós... 45 milhões de dólares teria sido pago por uma vacina que até agora não se resolveu e nem sabemos se irá se resolver, para uma empresa, que há quem diga, que já recebeu no passado recurso público e não entregou também medicamentos para o Brasil. E que, diga-se passagem, está envolvida também em um recente escândalo aqui no Distrito Federal. Indício suficiente para qualquer parlamentar agir usando suas atribuições legais de defender o dinheiro público e combater um indício de corrupção, para que não usem minhas palavras aqui contra mim.